Aí galera, mais outra Fan 160 aí, ó. Ó a zoada do motor. E eu preocupando com a minha. Olha essa aqui também, olha. Essa está com 5.564 rodadas. Olha o barulho. E eu preocupado com a minha. Essas porra que é tudo assim mesmo. Olha, rapaz. Como eu quebrar a cabeça mais nada.